Tô foda! Fala galera, beleza? Aqui é o Antônio. Cara, finalmente, ó. Finalmente, cara. Peraí, deixa eu só me afastar um pouquinho. Eu voltei, cara, com uma série de Devil May Cry. Nossa, eu falo Dead Space. Mas, mano, eu já tinha feito esse vídeo antes, cara. Mas sabe por que que... Por que que deu ruim? Sabe? Ai, meu Deus. Mano... Cara, é por incrível que pareça, o que não tem que dar errado, dá errado. Entende? Assim que funciona a minha vida. É foda, cara, é foda. Mas beleza, né? Vamos seguir aqui o caminho da salvação. É aqui, né? Por aqui. E... beleza. Eu nem examinei aquela pedra lá. Deixa eu ver aqui. Ah, é, peraí. Acho que dá pra eu personalizar alguma coisa. Manobras. Eu quero trabalhar aqui. Não posso. Eu já comprei. Não, volta. Eu já comprei, mano. Nem sabia. Aí, ó. Uma mulher aqui. Depois da prova, há um caminho a seguir. Depois de duas provas, abrirá um novo horizonte. Quê? Tá. Depois de duas provas, abrirá um novo horizonte. Depois das provas completas, visualizará o seu potencial. Não, não consigo fazer voz foda. A câmera seguinte testará a sua alma. Guerreiro. Não, alma de guerreiro, né? Alma guerreiro. Ilumine todos os emblemas para neutralizar a raiva do espírito perverso. Esta câmera diminuirá a sua habilidade. Medirá. Supere todos os obstáculos que impõem em seu caminho se quiser chegar ao destino. Entendeu? Calma aí, galera. Voltei aqui. Beleza? Bora continuar aqui com o nosso Alcorão. Não, volta. Esta câmera testará sua sabedoria. E a vida. É, rastreia o bebê adulto. Não, do bebê ao adulto. Até o velho apoio em sua bengala. Até o velho. Eu falei velho? Eu acho que falei velho. Vamos lá. Mano, eu perdi muito tempo aqui, cara. Aqui tem que fazer a. O jogo do Ludibriador. O jogo do Trollador. Ó, vai ter que chegar um monte de manezão assim. A gente tem que pegar e bater nesses emblemas aí. Fácil, rápido, só que não. Sai. Ai! Não, Dante, para de secar a olha. Tem que chegar o que tá na sua frente, não é o que tá atrás, não. Não, Dante! Meu jovem amigo, camarada, cara, gente fina. Você tem que bater aonde eu olho, entendeu? Não é onde você quer, não. Assim que funciona a parada aqui. Se não gostou, vaza. Vai! Morre, carai! Morre! Sabe não? Não, caralho, o Dante é o Niegas, cara. Ele é o Niegas, sério. Não tem como não, velho. Isso aqui é absurdo.
O cara tá com o olho no peixe do outro lugar. Aqui. Ah, peraí, agora os cabelos da hostilidade. O caminho onde você fica impuro. Você é nervoso. Caraca, Dante, para de. Isso aqui é o caminho da farra. Volta! Ai, carai! Ai, mamãe! Mano, não, é brincadeira, cara. É brincadeira. Ui! Ah. Mano, mira! Pegar aqui as obras. Aí a gente tem que ter dinheiro, né? Dinheiro não tá fácil pra ninguém, com a crise aí, né? Pô. Pô, cara, pior que o outro vídeo tinha ficado muito bom, mano. Sério. Caramba. Ó, já até sei a ordem. Pra cá. Aí pra cá. Pra cá, tá certo, pra cá. E direto. Aí chego. É isso mesmo, viu? Qual é a graça disso? Hein? Hein? Não tem graça, mano. Não tem graça. A graça é você se ferrar e o pessoal que tá assistindo achar graça. Só que não. Se você acerta, fica ruim. É como aqueles caras que vão... Que pegam o jogo, zera a primeira vez, aí depois fala, ah, eu nunca zerei esse jogo, não. Eu estou jogando aqui de boa, é que eu sou bom mesmo. Não, cara, você zerou ele. E você tá jogando ele falando que você não zerou. Você fala, isso não tem graça, entendeu? Nada contra quem faz isso, entendeu? Se você faz isso aí, beleza. Você que sabe, mas... Sei lá. Eu só não vejo graça nesse negócio, entendeu? Tá. Não, mano. Eu quero pegar a arma. Deixa eu pegar a arma? Eu peguei, né? Vamos lá, então. Vamos pelo caminho da salvação aqui. Isso aqui... Não. Ah, é da Hildra e Hildra. Tem que pegar a Hildra e Hildra pra você conseguir. Bora logo no caminho, porque eu não tô podendo perder tempo, não. Aí, ela tá cansada. Ai, tô muito cansada. Aí, ó. Well, well. You've grown stronger. Go to hell. You point a gun at me, your own kin. Your dear papa. The only family I ever had was my mother. And she's dead! You break my heart. After all, it was I who gave you your name. My darling daughter. Ué? Já terminou?
Nossa, mano, 13 minutos, cara. É, beleza, galera, eu vou parando por aqui mesmo, tá bom? Ah, nem eu gosto de fazer vídeo maior, cara, sério. Mas não tem como, porque eu sei como é que vai dar. Esse capítulo agora, ele vai ser muito grande, entendeu? Então, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, compartilha, se inscreva no canal para mais vídeos. Valeu! Trolei! Well, this is my kind of rain. No wonder the sky looks so funny today. Let me go! Let you go? But it would be a waste if you ended up as just a pretty stain. What the hell was that for? Here I am trying to help you. And you show your thanks by shooting me? Whatever. Do as you please. So he's a demon too. I'm beginning to think I've got rotten luck with women. Bem, galera, eu resolvi voltar de novo, porque eu acho que tem como parar a hora que eu quiser parar, sem ter que perder progresso. Então, vamos continuando aqui, porque eu não sabia desse negócio, sério. Se eu soubesse, eu faria. Tá, peguei tudo já? Eu acho que já peguei, né? Vamos lá. Não sabia desse negócio, não. Pô, pior que eu dividi o vídeo em duas partes. Não era pra ter feito isso. Nada aqui, né? Vamos ver se eu ainda consigo lembrar o que eu tenho que fazer. Aqui tem alguma coisa? Vamos ver isso. Vamos ver as veredas. As veredas do caminho Dantenal. Ah, e vocês sabem de onde é que veio a ideia do Dante, cara? Não, tipo, de onde o Dante foi inspirado, né? Caraca, cara. Da onde a história do Dante foi inspirada, né? Essa é isso que eu queria falar. Na verdade, veio de um livro chamado A Divina Comédia. É, o Dante's Inferno. O Dante's Inferno, o jogo. Sabe? É meio que isso, entendeu? Só que eu acho que o Virgil não se encaixa muito bem nessa história aí, não. Eu nunca. Não sei, tipo, nunca vi ele lá. Mas também, né, só vi o filme, né, cara? Eu só vi o filme e o jogo. Eu tô aqui falando pra caralho, mas tô perdendo um tempão, cara. Sai! Caralho! Deu um mó porradão, mano. Chapou. Caraca, mano. Aqui tem como colocar alguma coisa? Não tem não, né? Beleza. Eu tenho que vir pra cá, então. Se eu bem me lembro. Não tem nada aqui, não? Já peguei? Caramba, mano do céu. Agora eu tô percebendo que eu tô roubando. Sério. Tá, foda-se, vai, foda-se. Quem já zerou esse jogo sabe porque eu tô roubando, tá? Se não souber, eu só vou dar uma dica. Eu já joguei outros capítulos a mais do que esse que eu tô jogando agora. Já entendeu porque eu tô roubando, né? Sai daqui!
4, 2, aí 3. Aí. Sai! Dois, aí três. Chapa no chão. Sai! Aí isso aqui eu tenho que... que eu tenho que pegar, né? Obviamente. Senão o jogo não prosseguiria. Agora, tem que pegar essa porta grande, né? Se eu não me engano, daqui, a gente faz o quê? Gente... Cara, eu não vou nem perder tempo com essa estátua aí, cara. Ué, não... O quê? Porra, tem que ir lá embaixo de novo. Aqui, aqui faz o quê? Não abre não, né? Não, não abre não. Eu cometi o mesmo erro de novo, cara. O cara, por incrível que pareça, o mesmo erro que eu cometi na outra jogatina, eu cometi aqui de novo. Sendo que já passei por isso, entendeu? É burrice. É burrice mesmo, sério. Vamos cair diretão, né? Vamos fazer aqui a... Nem veio junto. As orbezinhas. Vem pra cá. Eu não entendo por que isso aqui interfere lá em cima, cara. Sério, você não passa nada aqui. Ah, mano. Dante, você... Cara, você é incrível, mano. Você é incrível. Porque a gente manda você fazer um comando, você não faz. Até por isso que para. Ah, tá. Entendi. É, agora faz sentido porque que interfere. Espada quebra pedra, cara. Queria saber. Você viu essa física aí do Dante? Tem alguma coisa? Não. Não tem que perder tempo, né, cara, procurando alguma coisa aí, porque... Você vai achar... É, o que você vai achar? Distrações. Distrações são incríveis, né, cara? Incríveis para perder tempo. Só isso que eu falo. Aí, ó. Dante não quer pular, cara. Não quer seguir a regra. Vai pra onde agora? Pra cá? Vai ser no caminho certo. A gente vai subir aqui. Fazer... A zoeira. Se Dante deixar, né? Não, foda-se. Dante não quer. Não tá afim, não. Foda-se. Como é que não, cara? Agora tá certo. Ai, pescoço. Mano, ainda tenho que ir no médico, cara. Só pra saber o que que eu tenho, velho. Sério. O que que eu tenho, mano? Porque é desde os 8 anos, cara, eu estava no pescoço desse jeito. Mosquito, caramba, cara. Cara, tem um mosquito do tamanho da minha mão aqui dentro, velho. Sério. Cara, tanto espaço sangue, velho. Sai! Quantos minutos já? Ih, mano, 23 minutos já. Galera, eu vou dar... Caramba, os FPS caindo. Olha só, eu vou parar por aqui, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem um like, compartilhem, se inscrevam no canal para mais vídeos. Eu vou ficando por aqui. Valeu, agora é sério. Bom, espero que dê certo, né?